canevas pour la suite des deux processus. Au terme des 6 heures de discussion, le président João Lourenço, initiateur du mini-sommet de Luanda, Évariste Ndayishimiye, président du Burundi et président en exercice de la Communauté de l'Afrique de l'Est, le président Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo de la République démocratique du Congo, M. Vincent Biruta, ministre des Relations extérieures du Rwanda, représentant son président absent, et Uhuru Kenyatta, ancien président du Kenya et facilitateur désigné de l'EAC, ont signé un communiqué final contenant 15 grandes décisions, dont la principale est la cessation des hostilités par le M23. Do comunicado final da mini-cimeira sobre a paz e segurança na região leste da República Democrática do Congo. A convite de Sua Excelência João Manuel Gonçalves Lourenço, Presidente da República de Angola, campeão da União Africana para a Paz e Reconciliação em África e mediador designado para manter o diálogo entre a República Democrática do Congo e a República do Ruanda pela 16ª Sessão Extraordinária da Conferência dos Chefes de Estado e de Governo da União Africana, em Malabo, a 28 de maio de 2022, realizou-se uma mini-cimeira sobre a paz e segurança no leste da República Democrática do Congo, a 23 de novembro, de 2022, em Luanda, República de Angola. A mini-cimeira contou com a presença de Sua Excelência Evariste Ndayishimiye, Presidente da República do Burundi e Presidente em Exercício da Comunidade da África Oriental, Sua Excelência Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Presidente da República Democrática do Congo, Sua Excelência Vincent Biruta, Ministro de Negócios Estrangeiros e de Cooperação Internacional da República do Ruanda, em representação de Sua Excelência Paul Kagame, Presidente da República do Ruanda. E Sua Excelência Uhuru Muigai Kenyatta, ex-presidente da República do Quênia e facilitador designado pela Comunidade da África Oriental para a implementação do processo de Nairobi. A senhora Michelle Ndiaye, representante especial do presidente da Comissão da União Africana e chefe do Bureau de Ligação da União Africana na RDC, o embaixador João Samuel Kaolo, secretário executivo da Conferência Internacional sobre a Região dos Grandes Lagos Siergel, e o tenente-general Nassone João, comandante do mecanismo de verificação ad hoc, também participaram na reunião na qualidade de convidados. O principal objetivo da mini-cimeira de Luanda foi de estabelecer um calendário para a implementação de ações prioritárias, tendo em vista a cessação das hostilidades e a retirada imediata do M23 das localidades congolesas ocupadas e a coordenação dos processos de Luanda e de Nairobi. O chefe de Estado saudaram os resultados das iniciativas tomadas no âmbito dos processos de Luanda e de Nairobi, nomeadamente a operacionalização do mecanismo de verificação ad hoc a 9 de novembro de 2022 e o desdobramento da Força Regional para as províncias do Kivu Norte e do Kivu Sul na RDC. O chefe de Estado felicitaram Sua Excelência João Manuel Gonçalves Lourenço, Presidente da República de Angola, campeão da União Africana para a Paz e Reconciliação em África e mediador designado pela Assembleia da União Africana, e Sua Excelência Evariste Ndayishimiye, Presidente da República do Burundi e Presidente em Exercício da Comunidade da África Oriental, pelos esforços que visam restaurar a paz, a segurança e a estabilidade no leste da RDC, no quadro dos processos de Luanda e de Nairobi. O chefe de Estado discutiram a situação de segurança na região leste da RDC
e expressaram sua preocupação relativamente a dois pontos: ao agravamento da insegurança e das ações militares persistentes do M23, b, à aquisição pelo M23 de armas cada vez mais sofisticadas e outros meios para realizar ataques contra as Forças Armadas da República Democrática do Congo, e à persistência de forças negativas e terroristas na região leste da RDC, o que constitui uma ameaça à paz, segurança e estabilidade na sub-região. A mini-cimeira decidiu o seguinte: a cessação das hostilidades em geral e, em particular, dos ataques do M23 contra a GFRDC e MONUSCO a partir de sexta-feira, 25 de novembro de 2022, às 18 horas. B, o cumprimento integral dos requisitos dos comunicados dos conclaves do chefe de Estado da Comunidade da África Oriental de 21 de abril e 20 de junho de 2022, processo de Nairobi, do roteiro de Luanda, de 6 de julho de 2022, o processo de Luanda, e das conclusões da reunião extraordinária do chefe de Estado-Maior das Forças Armadas da Comunidade da África Oriental, realizada em Bujumbura, a 8 de novembro de 2022. A continuação do pleno desdobramento da Força Regional, a intervenção da Força Regional contra o M23, conforme as decisões do processo de Nairobi e as conclusões da reunião extraordinária do chefe de Estado-Maior das Forças Armadas da Comunidade da África Oriental, realizada em Bujumbura, a 8 de novembro de 2022, em caso de negação pelo M23 de cessar as hostilidades e retirar-se dos territórios ocupados. E a retirada do M23 das zonas ocupadas e seu regresso às suas posições iniciais, de acordo com as conclusões da reunião extraordinária do chefe de Estado-Maior das Forças Armadas da Comunidade da África Oriental, de 8 de novembro de 2022, realizada em Bujumbura, República do Burundi, sob o controle da Força Regional e do mecanismo de verificação ad hoc em colaboração com a MONUSCO, nomeadamente, cito, inicialmente, o Quênia posicionará os seus contingentes em Goma, depois em Bunagana, Rutshuru e Kiwanja, durante o desengajamento e a retirada do M23 para as suas posições iniciais de Sabinho, no lado da RDC, para não mais ultrapassar as linhas das aldeias de Bigega, Bugusa, Nyabikona, Mbuzi, Rutshuru e Nkokwe. Caso o M23 se recuse a desengajar e liberar todos os territórios que atualmente ocupa, o chefe de Estado da Comunidade da África Oriental orientará a força regional a fazer o uso da força para induzi-los a render-se. F, a criação das condições para a ocupação das zonas atualmente controladas pelo M23, pela Força Regional, com o apoio do mecanismo de verificação ad hoc. A seguir, a cessação de todo apoio político-militar ao M23 e a todos os outros grupos armados locais e estrangeiros que operam no leste da RDC e na região. A seguir, as FDLR FOCA, Red Tabara, ADF e outros grupos armados que operam em território congolês deporão imediatamente as armas
e iniciarão o seu repatriamento incondicional nos termos do processo de Nairobi, com o apoio da MONUSCO, do mecanismo de verificação ad hoc e da Força Regional. E desarmamento e acantonamento do M23 em território congolês sob o controle das FRDC, da Força Regional do Mecanismo de Verificação ad hoc, com a colaboração da MONUSCO. J. Regresso dos deslocados internos às suas áreas de origem. K. Retoma e continuação das consultas políticas entre o governo da RDC e os grupos armados locais. Ele retoma do diálogo bilateral entre a RDC e o Ruanda, tendo em vista a normalização das relações diplomáticas e o relançamento da cooperação. M. Compromisso das partes na implementação do roteiro de Luanda e dos acordos já alcançados no processo de Nairobi e na reunião do chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas da Comunidade da África Oriental. N. Consideração e resolução da questão do regresso de todos os refugiados aos seus países de origem, tal como referido no roteiro de Luanda. O. Necessidade de coordenação permanente a todos os níveis entre os processos de Luanda e de Nairobi. Ponto 9. O chefe de Estado solicitaram que as FRDC, a Força Regional e o chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas da Comunidade da África Oriental, em colaboração com a MONUSCO, estudassem todas as questões relacionadas com desarmamento e acantonamento de elementos do M23 e lhes apresentassem propostas na sua próxima minicimera. Yo mutu baliao bambango, bona koluka kotinda mwana na yo akende kotanga na mikili ya poto, tope oteka bandaku, pote bana na yo, bakende kotanga na mikili ya poto, kasibaliao bambango, tala okazion oyo fondation, o parler, epesi yo pona kotinda mwana na yo akende kotanga na mikili ya poto, yango yo! Lokola na mboka ya Tunisi, ozamo bimba, bakomisi mwana na ba universite ya kuna, nyonso kitoko. Chypre, Canada, États-Unis, Ozamo Bimba, ya Schengen, ya Dubaï, awa, nyonso ezali, na fondation au parler, bazo sunga batuma kasi. Et tout ce que nous avons fait, nous avons la conscientisation des jeunes, c'est-à-dire, nous avons une conférence, et nous avons intégré le groupe Nabiso et nous avons échangé le thème pour nous tomber la révolutionnaire, la panafricaine, comme mon Afrique, comme mon aliénation. Oui, quand ma bison a maïmabé contre le vent et belé, les autres ont été mis surtout en appétit aux deux. Les jeunes ont été vraiment pour qu'ils continuent. Parce que là, c'est un poto, des trouvés, on a un moindre coût aux fondations et qu'on couvre les frais mis sous et un moindre coût on a au échelle par rapport à un beaucoup besoin. Nous sommes en avec le réseau de bison surtout éparpillé dans le monde depuis bison. Nous avons été bougés de temps en temps, tout ça salé en haut ensemble pour que tout est en haut. Tout le monde bendele yamboka et puis beaucoup qu'on peut soutenir biso. Alors pour nous baye baroya, il suffit juste déjà que vous avez un passeport par exemple na ba oyo italie ba habitude bandeko déjà ba wela ki déjà bozomo na tout ça déjà na ba dossier na bango pour na bandeko déjà pour na ba États-Unis ba jeune ba bilingue bozomo na ba fiche ba document ba remplir par exemple pour les États-Unis ba bandeko déjà ba remplir to aider bino de zéro. Si na koko ki sa réalité na bino koko ki sa pe projet na bino ba visa na bino ti boko ma na ba mboka na bipai tout ça boko ki ko leka ensemble tous à la fort pour toto mbola mboka na biso komo adresse za kaka tse moko na avenue Kasavubu numéro 51 à l'enceinte du bâtiment Carrefour de jeunes tope obengi bango na ba numéro ya téléphone oyu plus 243 82 1 006 172 tope na plus 243 85 21 43 344 et Okan.
Abonnez-vous sur Pivot Télévision, vous informez sur notre devoir.